aí, galera, seja bem-vindos a mais um vídeo do canal, trazendo aqui pra vocês, galera, a segunda parte aqui do atualização do Pocket Ants, né? Novo pack aí com novidades. Então, galera, se você tá tendo dificuldade para atualizar o seu jogo, eu vou estar passando essa dica aqui, galera, porque tem muita gente procurando, né, e não sabe ainda. Vocês vão vir na Play Store, escrever aí Pocket Ants, né? E aqui, galera, vai estar atualizar. Ó, tem até mais novidade pra mim aqui, ó. Vai ter até mais atualização. Já vou atualizar o meu aqui pra mim ver. Ó, 12, uma correção, né, que eles lançaram aí, que eu ainda não tinha pego. Pronto, agora é só entrar no jogo, galera, já vai estar tudo renovado aí, as novidades. E eu fiz o plantio de duas flor, né, aí eu vou recolher e plantar mais uma. O limite por dia são duas. Fortalece aí, galera, deixa aquele likezão aí, não esqueça aí, galera, ajuda bastante. Vamos aí deixar o máximo de like no vídeo aí para nós poder pegar aquele alcance maior, galera. De coração aí, ajuda muito, hein? Trazendo aí dois vídeos num dia só para vocês e Pocket Ants, galera. Faz tempo que isso não acontece, hein? Quase 2 anos. Isso aí é difícil. Hoje eu ia gravar outro jogo, mas devido a que tem muita atualização aqui, eu resolvi trazer aqui para vocês. Então, vamos nessa, né? Nós já vamos aqui, tá testando. Só tirar um pouco o jogo, né? Tá sem som. Prontinho. Vou tirar um pouco aqui, não tô conseguindo ouvir direito. Aí, tá suave. Então, galera, tá aqui. Aqui, galera. Igual eu expliquei pra vocês. Aqui é o nosso plantio, né? O jardim. Isso aqui, galera, ó, tem uma semente, é o meu inventário. Ó, aumenta a velocidade de movimento das formigas soldado, ó. Cravo de fungos. Ah, mas pode ser usado como um buff, como descartar, tá vendo? Alguma coisa que vai buffar. E aqui, ó, você tem chance, galera, de quando você coletar a semente, conseguir um animal de estimação, que é o pulgão. Então, é isso aí, galera. Não é conseguir, falar assim, ah, vou conseguir, entendeu? E é na sorte. Então, vamos aqui tirar as formigas, né? Colocar para trabalhar em folhas. Por enquanto, está em. Galera, eu tô vendo algumas coisas aqui. Pera aí, vamos mudar aqui rapidinho. Que tirar de água, colocar em fungos. Pronto, acho que tem folha. E aqui eu posso estar melhorando isso aqui. Essa câmera é usada para ativar alimentos para as operárias, processa as folhas. Veio nutrição para jardim, vamos ver. Ah, tá nível máximo, né? Vamos aqui coletar, galera. Nosso primeiro, né? Começou a chover aqui. Vamos ver como é que é coletar, né? Por enquanto está. Ah, tem que molhar de novo. Como assim? É quantas vezes? Não entendi, galera. Bem complicado, hein? Vamos ver aqui, né? Aqui eu vou deixar pegando fungos. Deve que está acontecendo algum bug, né? Capaz. Porque não consegui coletar ali, né, nos 30. Vou aqui verificar, né? Se quando eu pegar outro. Ó, o limite atingido diário, tá vendo? São só 3 mesmo. Então, galera, para esse vídeo aqui não ficar sem graça, eu vou estar gastando diamante, vou acelerar o processo para nós poder ver o que vai acontecer aqui, né? Então, vamos ver se nós vamos conseguir nosso pulgão de estimação, né? Não é certeza. Eu vou acelerar o processo aqui. Vou acelerar para poder fazer o conteúdo, né? Então, vou clicar aqui, 29. Cliquei. Vamos ver o que que acontece. Acho que foi o bug da atualização, né? Uma flor verde. O que eu posso fazer com essa flor? Não entendi. Tem um momento não. Vamos ver. Ah, apareceu aqui, ó. Colher. Colher. Obtido uma flor. O que que eu posso fazer com essa flor, né? Agora vamos entender.
Eu vou plantar outra. Vamos plantar outra. Não apareceu. Ah, plantar, apareceu. Vamos plantar isso aqui. Plantamos. Vamos molhar, né? Tem que colher mais, né? Vamos aqui para pegar água. Aqui apareceu alguma coisa aqui. Aqui, aqui? Não, não é aqui. Aqui acho que dá. Prontinho, vamos ver o que acontece aqui. Tá quase, ainda daqui a pouco não molha aqui, né? Aqui não tem nada. E vai entender pra onde essa flor foi, hein? Que é o evento que tá rolando, né? Aqui não tem nada, também não tem nada. Aqui tem uma coisa aqui, ó. Tem tipo um símbolo apareceu aqui, tá vendo? Tipo uma flor. Posso adicionar alguma coisa aqui? Inventário. Ativar. Captura criaturas instantaneamente durante 6 horas. Zinho. Elegância. Captura criaturas instantaneamente durante 6 horas. Será que já tá? Ah, vai ativar. Então, galera, eu vou ativar pra ver. Ativei. Durante 6 horas. Vai capturar criaturas. Vou matar essa aqui. Vamos ver. Então, vocês têm chance de capturar. É isso. O que eu tô notando aqui. Colhemos uma flor, plantamos a outra, né? Vou matar essa aqui, eu não quero. E para poder entender, não, tem que deixar na prática ver o que vai acontecer, né? Voltamos aqui ao jardim. Aqui tá precisando de molhar, né? Animais, não conseguimos ainda. Aqui tá vendo, ó, o mesmo emblema aqui embaixo, tá vendo? Do pulgão. Cadê a água? A água ainda tá pouca, não tá. Colocar toda a formiga lá logo, andar mais rápido. Demorando muito. Não pega na água. Estão trazendo. A rainha está com fome. Feromônios, né? Eu tenho. Cadê do rosa? Eu tenho quantos? 93. Vamos atrair uma criatura para ver. Escorpião lá do outro lado. Vamos aqui molhar. Vamos regar, prontinho. Agora vamos colocar elas para colher fungos, né? Vamos lá, mata aquele escorpião. E vamos deixar, né? Eles vai matar automático, vai matando e recolhendo. Então tinha que ter muito espaço, né? Não tem espaço. Isso aqui, sei lá, esse item aqui ficou um pouco, sei lá, galera. Cada flor tem um. Cada flor vai ter um sistema, né? Então, né, tem que ficar bastante de olho nisso, hein? Não tem espaço, então eu não sei o que eu vou fazer, né? Eu não consigo, ó, tá vendo? Eu só vou escolher alguns dos meus insetos, mas no momento eu não planejo fazer isso. Prontinho. Então, galera, pelo que eu entendi, é isso aqui, né? Eu ativei a flor verde, né? Que captura criaturas instantaneamente durante 6 horas. Você pode cavar se ativar todos os dias, tal. E aí vai ter a próxima, vamos ver o que ela vai fazer, né? Temos aí certeza como é que vai ser. Tem alguma coisa pra coletar aqui? Alguma coisa aqui. Vou caçar aqui rapidão. Pegando ainda, né? Aqui. Continua. Pegamos ali a fonte de água, já tá full, né? Colocamos aqui. É, galera, então é isso aí. O que eu falei pra vocês, aqui na plantação pode vir o.
Aleatoriamente o escorpião na sorte, então o escorpião não, o pulgão de estimação. Então eles têm que plantar e tentar. Agora eu não sei se ele é atraído por respawn ou na coleta do seu jardim, né? Então com o tempo nós vamos ver. Segundo vídeo aí para vocês. Se você gostou, deixa aquele like, galera. Se inscreva para dar aquela força. E até o próximo vídeo aí. Falou. Fui, galera. Tem mais duas flores para nós colher. Então, quando eu colher, eu vou deixar as duas ficar prontas ao mesmo tempo e vou fazer outro vídeo aí para vocês. Um grande abraço aí. Deixa aquele likezão. Falou. Fui.